Hey, hello everyone. Welcome to Sampa Church Online. And again, guys, I'm so glad we're here. And thanks so much for watching us. And I got a few songs and we can join us together. But before we start, just please take the Sampa Church link and send in your social media and invite your family, your friends, and then they can come and join us together. Amen. Let's go pray and enjoy. Father Jesus, and thanks so much for your wonderful love, Lord Jesus. Thanks so much, Lord, for your mercy, your power. And thanks so much, Lord Jesus, for receiving, Lord Jesus, in our worship. Father, I don't know as the person now, Lord Jesus, in the physical now, Lord Jesus, but please, Lord, just visit that person, Lord Jesus, and then send in your love, Lord Jesus, send in your mercy, your presence, Lord Jesus. And the Father, we here together, Lord, and we worship, Lord. We send to the and we glorify your name, Lord Jesus, and they praise your name. And the Father, just please receive in our worship. That's my prayer to you. In Jesus' name we pray. Amen. Let's go sing. I will pray.
All I want is all you want.
forsaken. The Lord is in this place. The Lord is in this place. Come, Holy Spirit, dry bones awaken. The Lord is in this place. The Lord is in this place.
Hello and welcome again to Sampa Church Online. Oi, pessoal, bem-vindo novamente à Sampa Church aqui na internet. I want to take just a few moments and remind you of some upcoming dates. Quero tomar um pouquinho do seu tempo aqui agora e lembrar você de algumas datas muito importantes. So next Sunday, December 19th, we will be meeting in person, 11 a.m. at the Trip Hotel. No dia 19 de novembro, então, nós vamos ter a nossa reunião presencial às 11 horas, lá no Trip Hotel. And then December 26 and January 2, there will be no services in person or online. Please spend time with your family. E nos dias 26 de dezembro de 2021, bem como 2 de janeiro de 2022, nós não teremos reunião nem online, nem menos presencial. Então, eu convido você a ter um tempo de qualidade com a sua família. And then January 9, we'll be back in person at 11 a.m. and we will send out information to remind you. E no dia 9 de janeiro de 2022, então nós voltamos com a reunião presencial às 11 horas no Trip Hotel, mas anteriormente nós vamos enviar mensagens a vocês para fazer vocês lembrados dessa atividade. And then the last Sunday of every month, so January 30, we will be going together to serve in the city someplace. E no último dia do mês de cada mês, nós vamos nos reunir e nós vamos fazer uma atividade que é servir em algum lugar da cidade alguma causa do reino de Deus. So watch our social media pages for information about where we're serving. Então, olhem nas nossas páginas de mídia social para saber aonde nós estamos nos dirigindo a servir para que você possa estar informado. I want to start out today telling you about a game called Freeze Tag that I played when I was a small child. E eu quero começar falando com vocês hoje a respeito de um jogo que se chama Freeze Tag, que tem a ver com você ficar congelado quando alguém toca em você. There would be one person who would be like the bad guy or the person that would freeze people. They would run around touching people. If you got touched, you were frozen. E tem esse cara que é o mal, o cara mal, que ele vai correndo e quando ele toca nas outras pessoas que estão brincando, elas têm que ficar congeladas. And so if you were frozen, you had to stand perfectly still and you could no longer move. Então, se você foi tocado, você tem que ficar parado, totalmente congelado e não pode se mexer mais. There was a way for you to get unfrozen, and that was if one of your other friends who was unfrozen were to crawl between your legs, you were now free to run around again. E há uma maneira de você descongelar, e a maneira é a seguinte: uma pessoa que não está congelada tem que passar pelo meio das pernas ali agachado de uma pessoa congelada, e no momento que ele passar, a pessoa que está congelada então está livre. So, if you were unfrozen, you had two choices. You could run away from the bad and hide, or you could try to help free others who were frozen. Então, você não sendo uma das pessoas que não está, sendo uma das pessoas que não está congelada, você tem duas opções. Ou você corre da pessoa ruim para não ser congelado por ela tocar em você, ou então você pode ir tentar ajudar alguém que está congelado. So, if you're a Christian, you and I, we have a choice that we have to make. E se nós, eu e você somos cristãos, nós também temos uma escolha a fazer. We can run and hide, or we can use our freedom to bring freedom to others. A gente pode também correr e se esconder, ou a gente pode usar a liberdade que a gente tem para trazer ainda liberdade para outras pessoas. If you read in the beginning of the Bible, we see that Adam and Eve, they broke peace with God, and now we have broken peace with others because of sin. Se você ler lá no começo da Bíblia, você vai descobrir que Adão e Eva, eles
quebraram o seu relacionamento com Deus, e isso afetou toda a humanidade, inclusive a nós que quebramos também o relacionamento por causa do pecado. But God didn't send us a set of rules to bring peace. God sent Jesus to bring us peace. Mas Deus não enviou para nós um código de regras para nos trazer a paz. Ele nos enviou Jesus, ele mesmo, sendo a própria paz. Look what it says in 2 Corinthians chapter 5, starting in verse 18. Therefore, if anyone is in Christ, the new creation has come, the old has gone, the new is here. All this is from God, who reconciled us to himself through Christ and gave us the ministry of reconciliation, that God was reconciling the world to himself in Christ, not counting people's sins against them, and he has committed to us the message of reconciliation. We are therefore Christ's ambassadors, as though God were making his appeal through us. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. Segundo aos Coríntios, capítulo 5, verso 18, em diante, a palavra de Deus diz assim: tudo isto provém de Deus, que nos reconciliou consigo mesmo por meio de Cristo e nos deu o ministério da reconciliação, ou seja, que Deus estava em Cristo reconciliando consigo o mundo, não levando em conta os pecados dos homens, e nos confiou a mensagem da reconciliação. Portanto, somos embaixadores de Cristo, como se Deus estivesse fazendo o seu apelo por intermédio de nós. Por amor a Cristo, lhe suplicamos, reconciliem-se com Deus. This is truly amazing. Because of Jesus, we are made new, but we are also invited into the process of helping others be made new in Christ. Isso é uma coisa muito maravilhosa, porque nós fomos regenerados em Cristo, mas também fomos, através de Cristo, convidados a participar desse processo de reconciliação. Jesus brings peace to you, but he also wants you to bring peace through you. Jesus traz paz a você, mas ele também quer trazer paz através de você. You are part of the solution in the world today. Você é a parte da solução para o mundo de hoje. Jesus unfreezes us, and he wants you to now be a part of the solution in our world. Jesus nos descongelou, e agora ele quer que nós façamos parte do processo de descongelamento da libertação do mundo em que vivemos. In the part of the Bible called the Sermon on the Mount, Jesus talks about this. Na parte da Bíblia que se chama o famoso Sermão da Montanha, Jesus nos fala a respeito disso. Matthew chapter 5, verse 9 says, blessed are the peacemakers, for they will be called children of God. Lá em Mateus, capítulo 5, verso 9, ele diz assim: bem-aventurados os pacificadores, pois serão chamados filhos de Deus. He is not telling you how to become a child of God. He is telling you what happens when you become a child of God. Ele não está dizendo como você deve fazer para se tornar um filho de Deus aqui. Ele está dizendo o que acontece quando você é um filho de Deus. In John chapter 1, verse 12, it tells us how to become a child of God, and it says, yet to all who did receive him, to those who believed in his name, he gave the right to become children of God. Lá em João, capítulo 1, versículo 12, ele nos fala como nós nos tornamos filhos de Deus. Contudo, aos que receberam, aos que creram em seu nome,
deu-lhes o direito de se tornarem filhos de Deus. And again, in Galatians 3:26, it says, so in Christ Jesus, you are children of God through faith. E também, em Gálatas 3:26, diz assim, todos vocês são filhos de Deus mediante a fé em Cristo Jesus. When you put your faith in the Prince of Peace, you have peace with God. Quando você coloca a sua fé no Príncipe da Paz, você tem paz com Deus. God doesn't want to just do something in you, but through you. Deus não quer somente fazer algo em você, mas ele também quer fazer algo através de você. God makes us into peacemakers. Deus nos transformou em pacificadores. You are becoming like your father, God. Você está se tornando como o próprio Deus, como seu pai, na semelhança dele. In many ways, my children have grown up to become similar to me. E de muitas maneiras, por exemplo, os meus próprios filhos cresceram para se tornar cada vez mais parecidos comigo. They're coming to visit here in Brazil in March, and you can meet them and see how they're similar and how they're different. E eles estão vindo aqui nos visitar no mês de março, e vocês vão poder ver, vocês vão ver como eles são em muitos sentidos parecidos, e em outros também não. But the things that they do like me, they do not do them to become my children. They do them because they are my children. Mas tudo aquilo que eles fazem que se parece comigo, que tem a minha semelhança de agir, de falar, eles não fazem isso porque eles vão se tornar meus filhos, mas porque são os meus filhos. So you and I don't do things so that we can become children of God. We do things because we are the children of God. Então, você e eu, no reino de Deus, não fazemos coisas para nos tornar filho de Deus, mas fazemos estas coisas porque temos a natureza de Deus, porque somos como o próprio Deus, que é o nosso Pai. God is a peacemaker, and now you and I are to be peacemakers. Então, Deus é um pacificador, e nós também somos pacificadores por meio dele. So, how are you and I to become peacemakers? Mas como é que nós, então, nos tornamos pacificadores de maneira prática? In Matthew chapter 5, starting in verse 43, it tells us, you have heard that it was said, love your neighbor and hate your enemy. But I tell you, love your enemies and pray for those who persecute you, that you may be children of your Father in heaven. He causes his sun to rise on the evil and the good and sends rain on the righteous and the unrighteous. If you love those who love you, what reward will you get? Are not even the tax collectors doing that? Vejam o que nos diz Mateus 5:43 em diante. Vocês ouviram o que foi dito. Ame ao seu próximo e odeie o seu inimigo. Mas eu lhes digo, amem os seus inimigos e orem por aqueles que os perseguem, para que vocês venham a ser filhos de seu Pai que está nos céus. Porque ele faz raiar o seu sol sobre maus e bons e derrama a chuva sobre justos e injustos. Se vocês amarem aqueles que os amam, que recompensa vocês receberão? Até os publicanos fazem isso. I think the first thing that we can learn from this passage is that peacemakers extend love beyond the normal expectations.
Eu creio que a primeira lição que a gente pode aprender desta passagem é que os pacificadores amam além das expectativas convencionais dos homens. So it says that the normal is, hey, you love your friends and hate your enemies, but we don't want to be normal. Então, a gente percebe aqui que o padrão, o que é normal, é ame os seus amigos e odeie os seus inimigos. Mas nós não queremos ter esse tipo de normalidade. But maybe you would say, but Bob, I don't actually hate anyone. Mas talvez você diga: ei, Bob, peraí, eu realmente, na verdade, não odeio ninguém. Okay, maybe, but there probably are some people that maybe you just hope that they don't succeed. É verdade. Talvez você não tenha esse ódio enorme, mas talvez algumas pessoas que digam assim: não desejo que ele realmente seja uma pessoa bem-sucedida. Or maybe you just celebrate a little bit inside when something bad happens to them. Ou então, uma outra maneira de a gente mostrar isso é quando a gente também celebra dentro de nós. Quando alguma coisa ruim acontece com aquela pessoa que a gente não sabe, não vai muito bem com ela. I think what this is saying to us is, yes, those are the people that we need to love. Então, aí é que está a luzinha no final do túnel, é aí que você deve perceber. São essas pessoas aí que você tem um pouquinho de dificuldade dentro desses exemplos, é que você deve realmente amar. It's clear Jesus tells us how to extend love to others. É muito claro, Jesus nos fala como a gente deve amar além das expectativas normais, com um amor extravagante como o dele. We see the first thing in Matthew 5:44, but I tell you, love your enemies and pray for those who persecute you. Vejamos o que diz lá em Mateus 5:44. Mas eu lhe digo: amem os seus inimigos e orem por aqueles que os perseguem. So I don't think this is meaning pray bad things will happen to them. Eu não acredito que esse texto está dizendo, então, que a gente deve orar, desejando ou mesmo falando que coisas ruins devem acontecer para eles. I don't think we're supposed to be praying, God, please let them lose their job. Eu não acho que a gente deveria assim: Senhor, faça com que eles percam os seus empregos. I don't think that we should be praying, God, please let them lose all of their social media following. Eu não creio que a gente deveria assim: Senhor, faça com que eles percam todos os seguidores deles nas mídias sociais. So what is it that we should be praying for these people? Então, o que nós devemos orar por estas pessoas? You've probably heard of the famous prayer in the Bible called the Lord's Prayer. Você provavelmente já ouviu falar da oração dominical ou oração do Senhor Jesus dentro da palavra de Deus. You can actually take this Lord's Prayer and use it to pray for someone else. E você, na verdade, pode tomar esta oração e usá-la para orar por alguém, um amigo ou até um inimigo. And I want to show you what that would look like. You could just simply pray, Our Father in heaven, make your name holy in and through Susan. Bring your kingdom in and through her. Accomplish your will in and through her, as promptly and fully as it is done in heaven. Give her the bread she needs for today. Forgive her sins and give her grace to forgive all who have sinned against her. And lead her not into temptation, but deliver her from evil. For the kingdom and power and glory are yours. Amen. Então, aqui eu quero mostrar para você, através dessa oração, como você pode orar por essas pessoas de maneira eficaz. Vamos lá. Pai nosso que está nos céus, faça o seu nome santo através e na vida da Suzana. Traga o seu reino sobre ela
e através dela. Seja feita a tua vontade nela e por meio dela, da mesma maneira como sua vontade é feita no céu. Dê a ela o pão que ela precisa para o dia de hoje, perdoe os pecados dela e dê a ela graça para perdoar todos os que pecaram contra ela. Não a deixe cair em tentação, mas livre-a do mal, porque teu é o reino, o poder e a glória. Amém. When you pray for your enemies, God may change you more than he changes them. Quando você ora pelos seus inimigos, na verdade, Deus vai transformar provavelmente mais a você do que a eles mesmos. And when you pray for your enemies, an enemy might actually become a friend. E quando você ora por inimigo, na realidade, ele pode vir a ser o seu amigo. It's easy to love those that agree with you. É muito fácil amar aqueles que concordam com você o tempo todo. But I think this is telling us that we should love even the people that disagree with us politically. Mas eu creio que aqui nós devemos aplicar isso, entendendo que nós devemos amar mesmo aquelas pessoas que discordam da gente politicamente. I think we should also even love those people that root for Palmeiras. Eu acho que a gente deve amar até mesmo os indivíduos que torcem para o Palmeiras. I think it's saying we should learn to love everyone. Mas, na realidade, o que está dizendo aqui, olha, sem exceção, nós devemos amar a todas as pessoas, a cada uma das pessoas. Jesus actually gives us a very specific example of this. E Jesus nos dá um exemplo muito claro disso. When he's hanging and dying on a cross, he prays, "Father, forgive them, they don't know what they're doing." Quando Jesus está ali na cruz pendurado, na realidade ele faz essa oração: "Senhor, perdoe-os, eles não sabem o que estão fazendo." And because of Jesus' prayer, a Roman soldier became a Christian because he saw Jesus forgive those that harmed him. E por causa da atitude e da oração de Jesus, soldado romano se tornou cristão, porque ele percebeu a resposta de Jesus à crucificação violenta que ele recebeu naquele momento. E isso impactou a sua vida. The next thing I think we can learn is that greeting people can make a huge difference. A próxima coisa que podemos aprender é que saudar as pessoas pode fazer uma diferença muito grande. Matthew 5:47 tells us, "And if you greet only your own people, what are you doing more than others? Do not even pagans do that?" Em Mateus 5:47 está escrito assim: "E se saudarem apenas os seus irmãos, o que estarão fazendo demais? Até os pagãos fazem isso." It seems simple, but saying hello to people makes a huge difference. Parece ser uma coisa muito pequena, muito simples e sem importância, mas falar oi para as pessoas faz uma diferença enorme. Look at people in the eye and say hello. Olhar nos olhos das pessoas, olhe nos olhos das pessoas e diga: "Olá." You are acknowledging that they are a child of God and that they are important. Quando você faz assim, você está reconhecendo que eles são filhos de Deus e que eles são importantíssimos. Your greeting can open the door of hope and peace for other people. A sua saudação pode abrir uma porta de esperança e paz para outras pessoas. I have two quick questions for you. Eu tenho duas perguntas bem rapidinhas para você.
Is there someone that you need to say hi to? Há alguém que você deva dizer neste momento, oi, como é que vai? And the second question is there someone that you need to say Merry Christmas to? E a segunda é essa. Há alguém para quem você precise dizer Feliz Natal? Jesus, the Prince of Peace, came to Earth to be a peacemaker, but he also wants to make us into peacemakers. Jesus, o Príncipe da Paz, veio à Terra para ser pacificador, mas ele também veio para nos transformar em pacificadores. Who will you bring peace to today? A quem você vai levar esta paz hoje? Let's pray. Vamos orar. Father God, as we celebrate the birth of Jesus, the Prince of Peace, we say thank you. Senhor Deus, agora, nesse tempo, enquanto celebramos o nascimento de Jesus, nós queremos te agradecer de coração. I pray that you would help us see that as you offer peace, you also want us to offer peace. E eu oro, Senhor, para que nós possamos entender que assim como o Senhor oferece a paz, o Senhor também deseja que nós ofereçamos essa mesma paz. And in this very moment, I pray that you would bring to mind someone that we need to say hi to. E nesse momento específico, eu peço, Senhor, que o Senhor traga à nossa mente alguém a quem nós precisamos saudar, dizendo oi, olá. And I also pray that you would bring to our mind the people that we need to be praying for. Também peço que o Senhor traga à nossa mente as pessoas pelas quais nós necessitamos de orar por elas. Jesus, you came into the world to be a peacemaker, and I pray that we would continue to be peacemakers. Senhor Jesus, o Senhor veio ao mundo para ser pacificador, e eu oro para que nós possamos continuar sendo pacificadores também através de ti. In your holy name we pray. Amen. No seu nome santo nós oramos. Amém. I just want to remind you to keep watching Facebook and Instagram for upcoming important dates. Eu quero também te lembrar mais uma vez para você continuar olhando as informações lá no Instagram e no Facebook por causa das datas importantes que estão vindo diante de nós. And you can find out about giving to Sampa Church and supporting Sampa Church on our Facebook page or our website. E você pode saber como ofertar a Igreja Sampa no website ou então na nossa página no Facebook. So let's spend just a few moments together singing one more time. E vamos agora ter mais tempo de adoração juntos. Stars and echoes.
face shines brighter than the sun. His grace as matters as his love. He reigns with healing in his wings, the King above all kings, the greatest one of all. Lift up our eyes, see the King has come. Light of the world is us. There is no other name, there is no other name. Jesus Christ of God. Oh, sitting on high, we see the King has come, light of the world reaching out for us. There is no other name, there is no other name. Jesus Christ our God. Christ our God.
together. That's a beautiful, wonderful name. Oh, Jesus, wonderful name.